pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vocês viram aí no começo, né, o manejo que a gente tava fazendo no nabo, tá? E eu tô aqui porque eu quero mostrar a campo depois de uns dias como que ficou esse manejo e comentar pra vocês qual é outra estratégia que a gente pode ter pra manejar o nabo, tá? Porque a gente precisa ter um cuidado e é isso que eu quero comentar aqui. Então vou virar a câmera e bora pro vídeo. É o seguinte, pessoal, ó. Aqui, ó, foi passado o rolo faca como vocês viram, tá? Então boa parte dessa palha aí já se entregou, tá? Só que a gente tem que ter o cuidado porém. O nabo, pessoal, apesar dele ter uma relação CN que favorece a decomposição dele, tá? As folhas se somem rápido, ó, como vocês estão vendo aqui, estão vendo? Ó, as folhas se somem rápido. O grande problema, pensando em plantabilidade, tá? É os talos, ó. Eles ficam murchos e não cortam fácil, tá? Então, quando a gente vai manejar nabo, a gente tem que pensar da seguinte forma. Pelo menos é o jeito que a gente costuma posicionar os manejos com o nabo, que é o seguinte. Ah, o nabo pré-trigo, o que que o pessoal faz? Rola ele, né, ou deita, enfim, e planta. Porque as linhas são perto da plantadeira, né? É 17, por exemplo, o espaçamento, então ele deita muito bem. Agora, no caso da soja e do milho, ah, Bruno, eu quero rolar e plantar, posso? Pode, tá? Mas tu tem que rolar antes, não pode passar direto a plantadeira, porque como a linha é de 45, 50, enfim, ele não deita direito só com a plantadeira. Então vocês precisam passar um rolo, um pneu, uma grade fechada, enfim, e deitar esse nabo. Mas o grande detalhe é o seguinte, se vocês forem fazer, forem deitar ele e plantar, tem que ser em seguida, tá? Por quê? Porque daí vocês pegam ele com o talo mais verde, ó, vocês pegam ele com o talo verde e o talo verde, ele quebra. O problema do nabo é quando ele começa a secar assim depois de deitado, ó. Isso aqui vira uma borracha, ó, e vocês não conseguem mais plantar, certo? Então uma opção é essa, rola e logo planta. Ou, opção número 2, vocês dessecam, né, e rolam, mas aí deem bastante tempo, como é o caso que nós estamos fazendo aqui, tá? Aqui a gente deu bastante intervalo de tempo, por quê? Porque a gente não queria plantar agora, tá? Só que esse nabo já estava sementando, então a gente aproveitou, rolou ele e vamos esperar até plantar a soja. Eu só faço uma dessecação e entro plantando. Inclusive, pessoal, esse detalhe teve um produtor aqui perto que relatou isso num dia de campo aqui com a gente, que é o seguinte, ele tinha nabo, ele dessecou, esperou um pouco tempo para plantar, mas não muito tempo, a ponto de apodrecer essa palhada, né? Só dessecou, deu uns dias ali quando o nabo começou a se entregar e foi plantar. Enfim, ele disse que foi um baita de um problema para plantar milho. Diz ele brincando, né, que ele começou plantando com a plantadeira normal e acabou plantando com a plantadeira quase desmontada, porque ele foi tirando uma coisa, tirando outra, ajusta isso e bota mais aquilo. Então ele teve que fazer um monte de coisa para conseguir plantar e logo, o que que acontece? A gente afeta a plantabilidade, tá? E a plantabilidade, um dos fatores que está relacionado com a qualidade do plantio é qualidade da palhada, é o manejo que a gente faz na palhada. Então, para resumir para vocês, pessoal, tenham um seguinte cuidado. Nabo, vou manejar nabo, o que que eu posso fazer? Primeira opção, rolo e planto, tá? Pensando em milho e soja, rolo e planto. Segunda opção, ah, eu quero rolar também, mas não quero plantar logo. Então, rola e dá bastante tempo. Para quê? Para essa palhada apodrecer e ela não ficar borrachuda a ponto de começar a embuchar, enterrar, não cortar, enfim, tá? Essa é outra opção. E uma opção terceira, digamos assim, é quando vocês querem dessecar, tá? Mas aí também vocês têm que fazer o quê? Dar um bom intervalo de tempo, tá? Dessequem, deixa essa palhada se decompor, começar a ficar podre, digamos assim, no sentido de que ela quebra fácil e aí vocês podem plantar. Ou seja, o grande problema do nabo é vocês manejarem ele, tipo rolar e dessecar, e dar pouco intervalo de tempo. E aí vocês pegam aquela transação em que o nabo tá com o caule, principalmente, porque as folhas se somem ligeiro, mas estar com o caule um pouco borrachudo. Isso dificulta muito o plantio. Aí começa a dar problema na plantabilidade de vocês. Beleza? E aí uma coisa que era para agregar acaba se tornando um vilão. Tá bom, meu povo? Era isso que eu queria compartilhar com vocês. Espero que tenham gostado e até o próximo. Tchau, tchau!